O jogador Daniel Alves foi detido pela polícia da Espanha nesta sexta-feira. O brasileiro responde a um processo por suposto assédio sexual. A denúncia foi feita durante uma festa em Barcelona, no final de dezembro. Ele teria assediado uma mulher em uma boate. Daniel Alves nega as acusações. Ele foi detido depois de prestar depoimento em uma delegacia de Barcelona. A polícia não divulgou mais detalhes dessa prisão. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo, documentários jornalísticos e matérias especiais, informações do universo geek e da cultura pop. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.